Todo o varejo se prepara agora para Black Friday, que vai ser sexta-feira, dia 27 de novembro. E a data é um evento típico lá dos Estados Unidos, mas há muito tempo vem sendo implantada e já é um sucesso aqui no Brasil. Sim, Totó. Comerciantes três-lagoenses também têm grandes expectativas com o evento. Afinal de contas, desconto é o que todo consumidor quer. Pois é. Vendas é o que todos os lojistas também desejam. Mas esse ano tem a pandemia, que já não é mais novidade para ninguém. E como estratégia, os sindicatos do comércio e dos trabalhadores do comércio se uniram para criar o primeiro Esquenta Black Friday Três Lagoas. Opa! Para falar mais sobre isso, a gente recebe os representantes das duas categorias, o Suede Torres e também o Eurides Silveira, que já está aqui conosco na bancada. Vamos apresentá-los para os nossos telespectadores. Tá aqui, olá. Exato. Tá os dois aqui. Bom dia, Suede. Bom dia, Eurides. Eu começo perguntando para a gente entender o que é a Black Friday. Bom, como vocês mesmos já disseram, é um evento americano. Uhum. E nós, no Brasil, como temos sempre a mania de copiar o que os Estados Unidos fazem, né? E essa cópia foi uma cópia excelente, porque a Black Friday veio substituir, né, uma promoção que antigamente Três Lagoas fazia durante uma semana, que era a Semana do Consumidor. Tá? Eu esqueci de cumprimentar vocês, a todos. Imagina, que é isso, tá em casa. Tá em casa. Cultura, bom dia a todos vocês. E dizer que nesse ano houve realmente uma decisão da parte patronal e laboral, porque nós participamos do Comitê de Enfrentamento do Coronavírus e nós sabemos perfeitamente que 2 dias de promoção seria muito pouco e a aglomeração nas lojas seria muito grande. Muito intensa. Muito grande. Então, ouvindo algumas pessoas, nós estivemos conversando com gerentes de lojas, donos de lojas, enfim, os lojistas, e nós chegamos à conclusão que seria interessante se nós estendêssemos essa promoção durante a semana inteira. Uhum. Tá? Quer dizer que ela já começa hoje, então? Já começa hoje, mas a expectativa vem desde sexta-feira, quando começamos a divulgação. As pessoas já começaram a procurar as lojas. Então, isso ficou muito bonito, muito importante. E eu acho que veio ajudar nessa situação difícil que nós estamos enfrentando com relação à pandemia. Se é um esquenta, quer dizer que quando chegar sexta-feira pode ser melhor ainda? Sim. A questão é essa. O Black Friday é sexta e sábado, né? Uhum. Então, nós já começamos de hoje. Certo. Né? As lojas estão preparadas, com muito estoque. Nós estivemos visitando as lojas, os gerentes, os lojistas, os funcionários. Então, estão todos muito motivados e esperançosos para que seja realmente uma semana de grandes vendas antes do Natal. E, quiçá, nós consigamos até ter uma venda que chegue perto ao Dia das Mães, Dia dos Namorados, e isso seja muito importante para o comércio de Três Lagoas. O Suede, mas a intenção é que coloque a semana de esquenta para que na sexta-feira não haja tanta aglomeração. Sexta e sábado, aglomeração. Essa é a grande proposta. Exatamente. Mas os descontos de sexta são já iguais agora no início da semana? O consumidor vai ter o mesmo privilégio? Já tem todos esses descontos, todas as lojas. Nós tivemos uma participação muito grande, os lojistas, os gerentes ficaram muito felizes pela ideia que, nós tivemos, né? Porque, na realidade, se nós participamos de um comitê que enfrenta a doença, nós precisamos arranjar alguma forma para resolver a questão da doença e resolver a questão das vendas também e do acesso à população. Então, achei que foi uma coisa que caiu essa ideia e nós vamos... Vamos abraçar, né? Tem que abraçar. Certo. Legal. E com relação aos trabalhadores, Eurides, como é que tá? O pessoal tá animado, os trabalhadores estão preparados, indo de máscara, os consumidores, eles relatam, né? Os consumidores estão também acatando essas normas de máscara, álcool em gel, distanciamento dentro das lojas. Como é que tá sendo esse feedback? Isso aí já vem sendo feito há algum tempo. Sim. Né? Os dois sindicatos, eles são parceiros. É que no começo da pandemia nós nos unimos, né? Os dois sindicatos se uniram, nós fizemos alguns adesivos de distanciamento né, das pessoas dentro das lojas. Nós visitamos empresa por empresa, levando as recomendações do Ministério Público, participamos ativamente. Então, com o comércio, você pode ver que todas as pessoas têm álcool gel no comércio, todos os trabalhadores estão usando máscara. Então, assim, é muito gratificante para nós, né? Tanto para nós como trabalhador, como para a parte patronal também, que a gente conseguiu, né, no início da doença, exercer uma certa liderança, né, das pessoas nos ouvirem, tanto o trabalhador, o empresário e o consumidor também. É importante, né? Afinal de contas, aqueles primeiros 15 dias com as lojas fechadas é uma cena que a gente não quer ver tão cedo, realmente, né? Ao contrário. Inclusive, sobre isso eu já até pergunto se o comércio está preparado, né? O Suede falou, grandes estoques, mas como é que é a previsão de vendas agora para Black Friday? Então... Eu posso falar. Então vamos dividir o microfone. Uma semana, sem ser a semana, passou na semana anterior... A Federação do Comércio do Mato Grosso do Sul, através do Instituto de Pesquisa, realizou uma pesquisa em Mato Grosso do Sul inteiro, e nós deveremos ter vendas da ordem de 200 milhões de reais nesta semana. Puxa! Na Black Friday. Isso, tá? Mato Grosso do Sul. Mato Grosso do Sul. Temos dados locais? Não. Aqui em Três Lagoas. Foi uma pesquisa do estado inteiro. Do estado todo. Porque essa pesquisa, para ser feita município a município, ela é muito dispendiosa. Certo. Então, foi feita uma pesquisa, uma primeira pesquisa que foi feita, né? E pro ano que vem nós vamos pedir para que seja feita uma pesquisa para Três Lagoas, né? Dentro da cidade. E a intenção dos compradores é que 70% das compras serão feitas nas lojas presenciais, certo, tá? Nas lojas físicas. Então, é muito importante isso, né? Porque... O que descaracteriza a Black Friday, né? Porque muita gente compra na internet, espera de grandes sites. Verdade, mas nós estamos nessa semana, inclusive, incentivando os lojistas a colocarem as suas ofertas, seus produtos, né? Também oferecendo pela internet, né? Pelo Facebook, pelas redes sociais, né? E hoje, muitas vezes, Tatiana, nós vendemos produtos, a pessoa liga lá na minha ótica, você tem esse produto e tal, a minha funcionária tem, manda foto para mim, então você fecha o negócio. Acaba entrando, né? Você fecha o negócio pelo telefone, pela internet, né? Mas no comércio local. No comércio local. Isso, então nós já estamos caminhando para um desenrolar mais rápido, certo, né, da venda. Então, achei isso muito importante. E a coisa foi coincidente, porque a Federação do Comércio fez uma pesquisa que eu não esperava que fosse acontecer. E os produtos que mais serão vendidos serão, como sempre, né? Calçados, vestuários, né? Eletrônicos vão vender muito, né? É o de praxe, né? A linha branca, né? Refrigerador. Então, as pessoas que precisam remobiliar suas casas vão ter condições, né, de fazer isso com preços excelentes. A expectativa é de bombar. Bom, a gente torce. Sim, eu estou muito contente, né? Porque o que nós estamos ouvindo dos lojistas e das pessoas que estão se preparando para comprar é que realmente tenham grandes promoções, ótimos preços, né, e quantidade suficiente. Só para a gente ter uma ideia de comparação, quando a pesquisa cita que é uma média de 200 milhões que vai movimentar, isso se equipara a um Dia das Mães, por exemplo? É o que nós estamos pretendendo, porque nesse ano de 2020 nós tivemos vendas aproximadamente 45%, 50% menores em todas as datas do que o ano passado. Bom, né? Também por conta da situação. Exatamente. Então, nós queremos que a partir de agora, né, nós tenhamos condições de melhorar as vendas e ter uma recuperação em relação às outras datas festivas. Com certeza vai ser um sucesso, né? A gente torce, com certeza, para o empresariado local, para o consumidor local, gastar por aqui mesmo, né?